Oi, gente. Fala, galera do Brasil! Como é que vocês estão aí? Como é que vocês estão todos aí? Bom, a gente vai fazer hoje uma transmissão bem interessante Da porque. baleia azul. Deixa o papai falar primeiro explicando, Manu, porque é o seguinte, gente. Eu fiquei bastante preocupado com tudo que está acontecendo aí envolvendo a questão desse jogo macabro chamado Blue Whale. E fiz uma pequena análise. A minha intenção, claro, eu vou trazer algumas questões envolvendo o direito, mas como se tratam de questões muito mais ligadas ao direito penal, eu vou me limitar a alguns comentários rápidos. Mas o que mais me impressionou foi que quando comecei a estudar, para ver se tinha algum aspecto constitucional, eu percebi que isso já era do conhecimento de muita gente. Delegado Thiago, muito obrigado pela presença. Aliás, esse é um tema extremamente importante para a polícia estar atenta a tudo o que está acontecendo. E hoje já vou dar a palavra para a Manu para dar oi para todo mundo. Professor Flávio Tartucci, muito bem-vindo, meu amigo. Hoje está aqui em casa, porque amanhã é feriado, o Igor e a Isa também. O Igor é o nosso primo e o Igor, ele já tinha conhecimento disso. Ele tem 14 anos, Igor? 14 anos já. Não, Então. treze. Ah, é, catorze Então a anos. gente já vai falar sobre isso. Eu vou pedir licença para a gente ligar aqui No o Facebook Live. Facebook Live. Deixa eu É. ver se nós estamos aqui no Facebook Live. Pra vocês verem também no Facebook. É, isso aí, Então gatinho. deixa eu só ver se eu consigo localizar o Facebook Live. Tá aqui. É isso aqui, Igor? Não, não. Não é, Ô, não. gente, também Aqui, ó. entrei Vai no Facebook mesmo. no YouTube do papai Aí, ó. Tá. e também entre no Isso. Facebook, no Instagram e tudo, tá? Tá, então eu vou colocar aqui, peraí, deixa eu já vou descrever como vai ser isso aqui. A minha prima e o meu primo estão aqui. Ao vivo no Facebook Live, estamos ao vivo, Igor? Estamos. Estamos ao vivo. Então vamos lá. É o seguinte, eu vou primeiro pedir pra Manu, a Manu quer dar oi, Manu quer falar alguma coisa? Quero. A Manu quer falar alguma coisa, depois eu vou passar para Isabela, depois vou passar para o Igor. O Igor é o nosso, o homem da internet aqui que vai explicar um pouco, né? Então vamos lá, Manu, você quer dar oi pro pessoal? O que que você quer falar? Sim. O pessoal tá dizendo que fazia muito tempo que você não aparecia aqui. Pode chegar um pouquinho mais para cá, Manu? Aqui no nosso Periscope, Manu pode chegar um pouquinho mais para cá. Você tá com saudade da turma, Manu? Ah, aqui, agora aparecemos na turma do Facebook Live. E não foi nada, Manu. Papai te ama. E então é isso, gente. Estamos já ao vivo no Facebook Live. Eu estou tentando fazer as duas transmissões, por isso está um pouco desconectada. Mas vamos lá. Eu queria então, Manu, vamos dar um pouco a palavra para Isabela. Depois você volta? Pode ser. Então, Isabela, vem para cá, Isabela, vem para cá. Isabela, quantos anos você tem, Isabela? Não, velho, aqui é sério. Vamos lá. Isabela, vem cá. Você consegue ficar um pouco mais? Fica de pé, Isabela. Vamos Isso. lá. Isabela é a nossa prima. Tem 8 anos, Isabela? Tô fazendo. E hoje, quando comecei a querer estudar um pouco o assunto, fica um pouquinho mais pra cá, Isabela. Perguntei pra Isabela se ela conhecia alguma coisa sobre o tal do Blue Whale. Então, Isabela, fala o que você sabe, porque me impressionou. A Isabela tem 8 anos e já estava sabendo disso desde o ano passado. Fala alguma coisa que você está sabendo. O que eu vou pedir desculpas para meus amigos aqui é que nada do que a gente está fazendo aqui está programado. Eu não sei o que vai acontecer. Então, eu já pedi, já alertei eles para eles tomarem cuidado com o que estão falando, porque estamos ao vivo aí. Estamos ao vivo com quantas. Já aparece aqui quase 500 pessoas ao vivo. Aí, se puderem convidar os seus amigos aqui, nós temos um bonequinho. Meus amigos, se puderem convidar, aqui cliquem no bonequinho, vamos dar um share, convidem, porque acho que o objetivo também dessa transmissão é alertar. Eu tenho 3 filhos, me impressionou muito a situação que a gente está vivendo. Conversei com a Isa e com o Igor e eles já falaram. Então, obrigado pelo convite, meus amigos estão convidando. Você vai falar depois, Manuzinha. Então vamos lá. Então, Isa, pode falar o que você escutou já sobre esta questão. A Isabela é nossa prima. Ela é a prima da Manu. Então vamos lá, Minha Manu. priminha. Vamos lá. Isa, o que você sabe sobre o tal do baleia azul? Sim, vou aí. Você Eu também falou? fiquei sabendo que tem um link rolando no Face que você entra no grupo. Bom, foi isso que eu fiquei sabendo e tem mais coisas.
Tá. E, mas as suas amigas já falaram de entrar? Você já escutou alguma? Não quero saber nome de ninguém, tá, Isa? A gente tá ao vivo pro Brasil. Eu quero saber se alguma amiga... A Isabela tem 8 anos, a Manu, a prima dela. Eu quero saber se alguma amiga sua já falou de entrar. E por que motivo falou de entrar no tal jogo da Baleia Azul? Não precisa dizer... Não diga nome, tá bom, Isabela? Sim, já teve algumas por causa de depressão. A sua amiga tem 8 anos e tinha depressão. E por que ela tinha depressão? Você sabe dizer? É melhor eu não falar. É melhor não falar. Tá, e ela falou que queria entrar num jogo desse porque ela tá se sentindo com depressão. É. É? A amiga de 8 anos, isso, Isa? Isso. Então, gente, vocês vejam que a situação é bastante complicada. E ela descobriu o jogo como? Você sabe dizer? Não, ela não me contou. É, e falou que queria entrar pra tentar resolver o problema de depressão dela, é isso? É, aí eu já falei pra ela não entrar porque isso era muito perigoso. Ô, gente, se vocês forem criança, não entrem nesse jogo, é muito perigoso. É de suicida. É isso, suicida? É, bom, o Isa, e você tem... Peraí, alguém tá perguntando, que jogo é esse? Esse jogo é um jogo muito perigoso. Fala, tem algumas... Qual que é o nome? É... Aquelas... Provas, é isso? É, o Igor já vai explicar que o Igor é o conhecedor técnico do assunto, tá. É, mas tem algumas provas que elas são muito perigosas, porque no começo do jogo, quem... Tipo assim, eu sei no começo do jogo. No começo do jogo, é assim... Quem tá preparado, escreve assim com uma faca... Na sua perna. Nossa, eu nem tenho coragem de ver essa foto. Tá, então peraí. Manu, agora a Isa. Isa, você quer falar mais alguma coisa? Você acha? As amigas já conheciam isso desde o ano passado? É. Aí eu fiquei meio sabendo esse ano. Um pouco mais esse ano. Eu sabia que já existia um jogo. Eu achava que não era de suicídio. Eu achava que era um jogo que jogava, sei lá. Legal, um jogo, né? É. E aí quando você descobriu as informações sobre esse tal e que o objetivo final era o suicídio. É. E você escutou amigas que estavam em depressão querendo participar porque pensavam em coisas erradas, será? É. Então você vejam que são crianças de 8 anos falando isso. Isso me impressionou quando eu comecei... Eu tô com uma amiguinha que é Deus. É Deus? Não. É Deus. Não. Tá. Okay? Agora, Manu, olha lá. Vamos dar um oi pros meus amigos. A Chile disse que é professora de adolescentes. E realmente, a Isa dando o seu depoimento. A Manu disse, Manu apaixonante. Gente, pare de falar. É, eu já falei, eu já tive mensagens do Periscope e me confirmaram que, na verdade, as mensagens não travam, não é para travar. Aliás, não teria sentido ter a possibilidade de chat se a gente não pudesse conversar. Então, eu acho que fique à vontade aí. Eu acho que é um problema mais de conexão entre e sai que a gente consegue estar funcionando. A maioria dos pais ausentes, eles escolhem os participantes a dedo. Olha o perfil para ver quem é depressivo. São vários curadores. A Manu tem 6 anos, não, né, Manu? 7. Então, não, 7. Vai fazer 7, né? Mas... A conexão de cada um com certeza. Então, vamos lá. Agora, gente, eu vou pedir pro Igor. O Igor é o meu primo. Você já fez 14 anos? Eu quero falar. Vai fazer. Vai fazer. Eu quero falar, papai. Tá, então fala que agora o Igor vai falar e depois o papai vai dar a participação técnica. Gente, nunca entrem nesse jogo. É muito chato. Não, chato não, é um jogo... Não, é um jogo perigoso e horroroso de fazer. Eu nunca quis entrar nesse jogo, nem se alguém fosse suicida. Se eu fosse suicida, eu não entrar nisso. Vamos lá, nunca. Manu. Não, peraí. Vamos ver, Manu. Então, Manu, agora fica do lado aqui. Agora... Não, isso não é pra mexer nisso aqui. Agora o Igor vem cá. Não, senta aqui. Agora o Igor aqui. Vamos lá. Fica mais perto do aqui do, do Periscope. Periscope. Tá. Vamos lá. O Igor vai fazer 14 anos em julho. Sim. E ele, quando eu falei, disse que já conhecia o assunto. Então explica o que é o tal do assunto, Igor. Explica tá, aí. Primeiro, fica mais pra cá. Oi, né, gente? Eu fiquei há uma semana atrás sabendo, né, desse jogo por links do Facebook, né? Que falava de jornais, assim, da cidade mesmo falando do jogo. Aí depois que ficou mais famoso aqui no Brasil. Primeiro era lá na Rússia, numa rede social russa. E depois foi pra Europa e agora tá chegando aqui no Brasil, né? Já muita gente já se matou por causa desse jogo. São tarefas muito perigosas mesmo.
são horríveis. Vou falar algumas delas, as mais que têm mais destaque. E perigosas. Ó, a primeira tarefa é, com uma faca, escreva a sigla F57. Opa. F57, que provavelmente deve significar baleia azul, eu acho. Na palma da mão, escreva a sigla F7 na palma da mão com uma faca e envie a foto para um curador. Os curadores são tipo os administradores do grupo. O jogo é... são em grupos do Facebook e de uma rede social lá da Rússia que se chama KV, eu acho, se eu não me engano. E eles são cybercriminosos. Que eles incentivam, né, o suicídio das pessoas. E muitas tarefas insistem às 4h20 da manhã. Eles mandam às 4h20 e são realizadas também às 4h20, a maioria delas. Aliás, Igor, se me permite, deixa eu entrar, sim, Manu. Sim, pode falar. Deixa eu entrar aqui. Gente, eu quero falar um pouco. Assim, tem um jogo que é tipo a baleia... baleia, de baleia. Mas a baleia rosa, que a baleia rosa é de bem. Tem uma prova que é assim, que é assim... Peraí, Manu, deixa eu facilitar agora. Mande um abraço e um beijo para sua amiga. Eu gosto dessas provas. Tá, agora essa história das 4h20 da manhã, eu fiz uma pequena pesquisa, não sei se eu estou certo, mas o que eu descobri foi que esse horário de 4h20 da manhã era um horário que alguns alunos de uma universidade de Chicago ou da Califórnia, eles se encontravam para consumir droga às 4h20 da manhã. Então, isso estaria ligado, talvez, a essa história do horário de 4h20, que é quando as tarefas estão sendo encaminhadas para quem está participando do jogo. Então, continua aí, Igor. Tá. Também tem muitas tarefas que insistem em assistir filmes de terror e psicodélicos, escutar músicas psicodélicas. A maioria são às 4h20 da manhã. Também tem muitas de se cortar. Tem outra que também... a tarefa 5 é... se você estiver pronto para se tornar uma baleia azul, escreva sim em sua perna com... eu acho que é uma faca também. Se não, se castigue muitas vezes se cortando. É bem perigoso isso. Caneta, por favor. Aqui, Igor, a Aline Tomé está dizendo que às 4h20 há um estudo, realmente eu também li isso. Normalmente 4h20 da manhã... é um estudo feito que é o horário normalmente que os suicídios acontecem, por conta de um levantamento estatístico. Eu realmente vi essas informações e por isso também, além da história das pessoas que se reuniam para se drogar na Califórnia, essa história de que seria o horário. Eu não encontrei o motivo da baleia azul. O que eu encontrei foi talvez que a baleia azul... ela dá a sensação... Pera um pouquinho, Manu. Pode sim, a baleia rosa. Peraí, gente, vocês apertaram aqui. Cuidado com a mãozinha aqui. Vamos voltar para a turma do... peraí. Do live do Facebook. Isso. Parece que a imagem da baleia azul dá a noção de uma baleia parada, sem conseguir se locomover, dado o tamanho dela. E por isso a noção com o suicídio estaria talvez ligado a isso, né? Vamos lá, sim. Igor. Tem mais alguma informação, Igor, pra depois eu... tem, mas só que eu vi um comentário aí que perguntou se... eles encalhada conseguem... na praia, é isso que eu tô querendo falar. É. Encalhada na praia, exatamente. Sim. Boa, Duda, vai, vamos então, lá. Então, tem um comentário aí que falaram se eles prometem algum bônus no final. Não, eles não prometem nada, eles só falam que... não, na verdade eu escutei em jornais que isso é tipo um gatilho para as pessoas se suicidarem, quem tem dificuldade de se suicidar. Então eles estariam... E você ouviu dizer que há sempre um tutor. Isso vai entrar a parte técnica agora. Gente, na verdade, eu também vi um comentário que estava falando se eles fazem ameaça à família. Sim, eles fazem. Sim, é verdade. Isso deixa é um ponto eu falar. Importante. Se você quiser desistir no meio do jogo, não tem como. Eles falam assim... a gente sabe onde você mora e quem sabe quem é da sua família. Então eles ameaçam a família da pessoa e a própria pessoa. Gente. E a última tarefa que é se suicidar. Tá. Quem entra não tem volta. Ou seja, quem entrou não tem volta. Então, eu vou agora entrar na parte técnica. Vocês têm mais alguma coisa pra falar? Igor? Não, eu quero falar um negócio. Tá, vamos. No final é muito horror. Não tem. Você se suicida. Vi um comentário aí. Não, eu não sou filho dele, não. Eu sou primo dele.
Oh, gente, eu tenho muito medo de falar essa palavra. Não, então... Vou contar um segredo. No final, a pessoa que tá no jogo morre. Ah. Tá bom, agora obrigado. É o papai. Então, gente, o Igor, eu que fiz questão de chamar eles porque... então agora posso entrar, gente? Não, o desafio é 50, que é o suicídio. 40, 50. Eu não lembro o que é, mas não é não, 40. Tá, então deixa eu entrar aqui, agora o papai vai entrar. Pode entrar. Tchau, gente. Obrigado, Igor, obrigado, Isa. Então, gente, por que eu fiz questão de trazer... Encosta pra mim aí, Igor, por favor. Por que eu fiz questão de trazer o Igor, a Manuela, a Isa, pra fazerem comentários aqui? Porque me impressionou... Encosta pra mim, Igor, obrigado. Me impressionou que... eles já estão sabendo disso, ou seja, o Igor tem quase 14 anos e já tem escutado falar sobre isso. Então eu tenho um objetivo, eu como um monte de gente tem filhos aqui, eu tenho 3 filhos, o Igor praticamente é filho nosso também, tá todo mundo, né, faz parte da família já, e isso realmente tem me preocupado. Me preocupado também com o modelo de vida que a gente vive hoje, o modelo de relação de pais e filhos, isso realmente tem... gerado muita preocupação em mim. O que eu vi também em termos de pesquisa, eu vou colocar aqui, foram realmente investigações que foram feitas e algumas pessoas que entraram como fakes, criaram perfis fakes e entraram investigando já. E aí tem uma troca de mensagens entre essas pessoas e os supostos tutores do outro lado. Então o que dizia ali começa... Tá tudo em inglês aqui, vamos traduzindo aqui. Are you ready? Tá, você tá pronto pra começar? I want to play the game. Aí começa, né? Aí você tem certeza disso? E aí eles falam, there is no way back. Ou seja, não tem retorno. Você, se entrar, não tem como sair. There is no way back. E aí ele perguntou, o que significa que não tem como sair? Você não consegue largar ou sair do jogo se você resolver entrar. Você está certo, quer entrar? I'm ready. Aí ele explica as regras. E essas regras consistem em tarefas, tasks, né? Tarefas para que eles possam, então, desenvolver. Tem sido usado algumas hashtags como Blue Whale, que eu até não tive uma certeza absoluta de um motivo da baleia azul. Se alguém tiver já informação sobre isso, fique à vontade para colocar. Outra hashtag é Sea of Whales. I am in the game. A outra hashtag é Wake me up at 4:20, que significa me acorde o 4:20, que deram já as informações, são horários em que costumam ocorrer os tais suicídios. E também aquela história de pessoas que se reuniam para fumar maconha às 4:20 da manhã lá na Califórnia, né? E também a expressão F-58, que eu não consegui descobrir. Se alguém estiver aí com a informação, o que quer dizer F-58? Alguém comentou a respeito do porquê da baleia azul? Fique à vontade, gente. Eu como disse, se travar você entra e sai, fique à vontade para comentar. Na minha cidade há um suicídio de um garoto de 20 anos sendo investigado como desafio final do jogo. Teve um porquê. Então, se você juntar as palmas, como é que é? Bom, vamos ver a turma aqui. Já tem curadores no Brasil, certamente. A turma do Facebook Live... Tem pessoas aqui, não sei se tem algum comentário. O tal do F-58, também não entendi por que usava a baleia azul. Deve ser porque atrai os adolescentes. Eu não sei. Será que a imagem da baleia azul é uma imagem baleia rara, o tamanho dela, que alguns fazem para se suicidar mesmo. E que, na verdade, ela estaria encalhada. Não sei se teria isso. Será que esse jogo está vinculado a um filme que é de 2016 chamado Neve, um jogo sem regras? Eu escutei também, também um livro falando sobre isso. Professor Sumariva no Facebook Live, obrigado meu amigo pela presença. Delegado de polícia, tem que estar extremamente atento. Sumariva de um lado no Facebook Live, delegado Thiago Trator do outro lado, né, no Periscope Live. Então isso é interessante, os delegados aqui presentes, queria agradecer, porque esse é um tema certamente que vai parar na delegacia de vocês. Infelizmente, é uma realidade que a gente está vivenciando. Um filme com essa temática, se a vítima... Vamos falar um pouco sobre os incapazes. E aí, claro, né, o aspecto criminal, eu deixo para o delegado Thiago, para o professor Sumariva conversarem, né, o
vejo a presença do professor Tartucci, se quiser dar alguma opinião sobre a responsabilidade civil do provedor de internet, à luz do marco civil da internet, vai ficar à vontade para comentar. A gente vai chegar nesse ponto para falar também do provedor. O professor Tartucci está aí, se quiser comentar, será muito bem-vindo. Então vamos lá. Então são essas as hashtags. Então eu estava falando, dizendo que não tem, there is no way back. E aí você entra e aí começam as tarefas a serem passadas. E a última tarefa consistiria no suicídio, né? Se tem a informação aqui de que na Rússia foram, estou com um texto que eu achei aqui, foram identificados 720, um número é alarmante na minha visão, suicídios ocorridos no ano de 2016, 720. O professor Rogério Santos fez um periscope excelente sobre o assunto, realmente vale a pena dar uma olhada lá no professor Rogério Santos, nos comentários dele sobre o aspecto criminal. Então, meus amigos, o que eu gostaria de comentar são algumas questões. Eu tomei o cuidado de... Eu estou aqui me valendo do livro de Direito Penal, parte especial, do professor Vitor Eduardo Rios Gonçalves. O Vitor que escreve para a nossa coleção esquematizada. Conversei com ele por telefone hoje, conversei com o Sebrian, que também está na nossa coleção, professor Sebrian de Processo Penal, membros do Ministério Público que atuam em áreas extremamente estratégicas. Por isso, eu vou tomar o cuidado de fazer algumas observações sobre esta questão. A minha primeira pergunta que fiz a eles, e aí claro que os especialistas de direito penal podem eventualmente contestar, eu confesso que foi um pouco rápido, não consegui fazer um estudo mais aprofundado do aspecto criminal, mas a minha primeira pergunta foi se o simples fato de existir um ambiente virtual em que se permitam este jogo, se isso já caracterizaria algum tipo de crime. Eu digo, o fato de simplesmente existir o jogo, o criador do jogo, será que eu já posso responsabilizá-lo por conta disso? A princípio não me parece, não temos como enquadrar o simples fato de ter criado o jogo como algum tipo de crime. Aliás, delegado Thiago, não sei se o Sumariva está aí também, a turma do penal, se quiserem eventualmente identificar algum tipo de... alguma tipificação, o fato de ter criado o jogo, se isso caracterizaria. O crime mais perfeito que me parece aqui e que deve ser enquadrado é o crime do 122 do Código Penal, induzimento, instigação ou auxílio ao suicídio. Eu estou realmente me valendo aqui do trabalho do professor Vitor Eduardo Rios Gonçalves, e é interessante aqui a gente identificar que se suicidar ou a tentativa do suicídio não é prevista como crime para aquele que se tenta suicidar e não consegue, ou que se suicidou. Aliás, se tivesse atingido o seu objetivo final, realmente a morte, se fosse crime, levaria à extinção de punibilidade. Mas, no caso, alguém tenta se suicidar e não consegue, ele não vai sofrer nenhuma repressão do ponto de vista criminal. Pode sofrer repressão de outros aspectos, familiar, social, religiosa. Aí sim, o que se tipifica é aquele que induz, que instiga ou que auxilia ao suicídio. E por isso que a nomenclatura melhor, diz o professor Vitor, seria participação em suicídio. Aquele que colabora com o suicídio alheio. Esta é a tipificação. Aí é interessante a gente observar, né, que se alguém estimula um outro a matar uma terceira pessoa, né, isso não estaria enquadrado, né, no tipo penal. Uma questão bastante importante que o professor Vitor coloca no seu livro é
deixar claro o seguinte, que só existe o suicídio em caso de supressão. Isso é muito importante, consciente e voluntária da própria vida. Então, ele deixa claro o seguinte, para se caracterizar a situação em análise, aquele que participa do jogo e chega a uma situação final de se suicidar, ele tinha que ter a total consciência e voluntariedade de que está praticando um ato que vai levar à sua morte. Veja que é interessante você observar que no tipo penal do 122, na pena, se coloca dois tipos de pena. A reclusão de 2 a 6 anos se o suicídio se consuma e a reclusão de 1 a 3 anos se da tentativa de suicídio resulta lesão corporal de natureza grave. Então, isto é extremamente importante a gente chamar atenção. A tentativa, na verdade, não se pune a tentativa, mas o que se caracteriza como consumação do tipo são duas situações: quando a pessoa tenta se suicidar e consegue se suicidar, ou quando tenta se suicidar, e aí vem o 122, que define uma pena própria na parte especial e não na parte geral, e resulta lesão corporal de natureza grave. Então, a tentativa de homicídio que resulta lesão corporal de natureza grave caracteriza-se como consumação do tipo. Veja, delegado Thiago, essa observação extremamente importante sobre a matéria, quando fala também aqui da situação de não ter ocorrido a morte. Resultou lesão corporal de natureza grave. A pessoa tenta se suicidar, atira, não morre, mas isso leva a uma paralisia. Isso gera, certamente, a consumação do tipo, porque há uma previsão de pena no próprio tipo penal e que não está na parte, não se aplica a parte geral, está sendo aplicado a própria tipificação da parte do 122. Aquele que induziu e a pessoa não morreu, mas caracterizou lesão corporal de natureza grave, ele praticou o induzimento, não há dúvida sobre isso. Então, não é porque não morreu que não praticou o crime. Se induziu, mas não morreu, mas lesou, gerou a lesão corporal de natureza grave, está caracterizado, sem dúvida, a prática do tipo penal. Aí ele traz algumas situações interessantes, no sentido de que, e aqui eu vou ler uma parte importante, se ocorrer alguém que se aproveita da falta de capacidade de entendimento da vítima, por ser criança, ou alguém com grave deficiência mental para convencê-la a pular de uma ponte ou tomar o veneno, essa pessoa que convenceu, se a pessoa não tem consciência do seu ato, responde por homicídio. Essa é uma situação bastante importante que a gente tem que diferenciar também. Então, tudo isso na investigação vai ter que ser levantado se quem está sendo manipulado pelo jogo tinha ou não consciência de que a tarefa final iria levar à sua morte. Então, esta é uma questão extremamente importante que a gente tem que chamar a atenção. Induzimento, na verdade, faz surgir a ideia de suicídio na vítima. Então, a pessoa não tinha, né, esta ideia e foi induzido a isso. A instigação, ela reforça a intenção suicida que já existia, e por isso pessoas que já estão sofrendo um quadro de depressão e já pensam em se suicidar têm sido atraídas para esse jogo. E o auxílio, ele é bastante importante aqui. Há uma previsão do Vitor importante, porque alguns falam em auxílio de participação material, auxiliou, deu, né, deu a corda, auxiliou, mas há uma questão importante que o professor Vitor coloca aqui, que é o seguinte. Ele diz assim, vamos imaginar que a própria vítima já se convenceu de que deve cometer o suicídio, sem que tenha havido interferência do agente no sentido de induzi-la ou instigá-la, e pede orientações a ela a respeito
de que tipo de veneno deve ser ingerido ou onde é possível comprá-lo. E ele presta as informações, ciente das intenções da vítima, incorre no crime em análise na forma de auxílio. Então, há uma parte do jogo que o tutor ele vai dizer ou orientar como realizar a parte final. Então, poderia entrar, sim, nesta parte de auxílio, conforme a definição. O auxílio por omissão, quando há uma dúvida de doutrina, quando houver um dever funcional. Hoje eu vi um vídeo que me mandaram de bombeiros que salvaram uma pessoa, não sei se isso rodou na rede social, mas chegou para mim uma pessoa querendo pular de uma ponte no interior, não sei se vocês viram isso aí, e os bombeiros felizmente conseguiram salvar. Aí você vê a situação do bombeiro, que ele tem sim um dever funcional. Eu colocaria nesse caso, se o bombeiro está lá e se omite em tentar salvar a vítima, eu acho que me parece a caracterização no caso de omissão, numa situação como essa de dever funcional, como o do bombeiro, eventualmente de um enfermeiro, de um médico, dependendo. Há uma dúvida sobre omissão de socorro ou não, mas havendo dever funcional, eu acho que isso se mostra extremamente importante. Agora, um ponto final que me preocupa por conta aí das crianças e tudo mais, depois a gente vai abrir para comentários, é a causa de aumento de pena do 122, em parágrafo único, inciso 2. A pena é duplicada se a vítima é menor ou tem diminuída por qualquer causa a capacidade de resistência. O menor aqui, naturalmente, se a vítima é menor, é o menor de 18 anos, não há dúvida sobre isso. O menor aqui, se a vítima é menor, duplica a pena, se a vítima é menor, de 18 anos. E aí há um grande debate, por isso que eu trouxe o Igor, tem 13 anos, a Isabela tem 8, a Manuela tem 6. Se a vítima é menor de 14 anos, meus amigos. A vítima é menor de 14, porque isso está me preocupando. Eu estou com uma criança aqui, minha filha tem 6 anos. A Isabela com 8 anos já sabe de tudo. Menor de 14 anos. O Igor tem 13 anos, já conhecia tudo. Né? Hoje a internet é um problema extremamente sério. Então, o que eu tenho pensado é ser rígido aqui, porque aqui há uma divergência de doutrina, mas aplicar, por analogia, que se trata de menor de 14 anos, eu aplicaria o 217-A, que trata do estupro de vulnerável, e colocaria aqui como homicídio. Né? Eu não sei se o delegado Thiago aqui pensa sobre isso, não sei se estou sendo muito exagerado. Eu pensaria em homicídio, né? Menor de 14 anos. Né? Não sei, eu quero escutar meus amigos. É uma analogia em Malan Parten, não há dúvida. É uma analogia em Malan Parten. O professor Rogério Santos pensou assim, minha turma do Periscope falando aqui. O professor Rogério, se trata de menor de 14 anos, mesmo o professor Rogério. Eu não entendo nada de penal. Eu estudei um pouquinho porque me preocupou aqui a situação. O Rogério Santos compartilha a sua opinião. É uma analogia em Malan Parten, não há a menor dúvida. Vou voltar aqui, algum problema aqui no Facebook, vamos voltar aqui. Não há a menor dúvida que se trata de analogia em Malan Parten. Aqui o Facebook está dando problema. Facebook, eu tô aqui, veja aqui, ó. Né? É uma analogia em Malan Parten, não há a menor dúvida sobre isso. Mas me parece que diante da gravidade poderia sim pensar. Aí o meu Facebook Live está uma bomba aqui. Aplicação do 217-A, estupro de vulnerável, e sim, presumir aí que uma pessoa menor de 14 anos não teria condição de saber o que está acontecendo ali. Então, eu tendo a ser extremamente rígido com isso, porque é a situação que está envolvendo crianças menores e tem criado ou trazido muita insegurança para todos aí. Né? Então, fica esta questão. Ou a outra parte de duplicar a pena, a vítima tem por qualquer causa a capacidade, tem diminuído a capacidade de resistência. Importante no 122, parágrafo único, você anotar que esta diminuição da capacidade de resistência não é uma diminuição da capacidade de resistência física, não é isso? Tem diminuída por qualquer causa a capacidade de resistência para resistir à instigação ao auxílio ao suicídio. Então, por exemplo, se há uma pessoa que está num quadro de depressão extremamente grave,
mesmo que maior de 18 anos, se enquadraria nessa duplicação de pena, essa redução da capacidade de resistência, que é o que o jogo busca. O jogo não busca o cara que tá bem, que corre todo dia na praia, que tá feliz, que namora, quando leva um chute da namorada, não tá nem aí, que vira página, que tá feliz da vida. Ele quer pegar o cara que está abalado psicologicamente. Então, tenho pensado sim nesta situação de aplicação do 122, parágrafo único, inciso 2, dada a gravidade da situação e do objetivo desse jogo, que é justamente atrair pessoas que estão debilitadas do ponto de vista psicológico. É isso, esse é o ponto. Debilitadas do ponto de vista psicológico. O cara levou um pé na bunda da namorada. O cara fica abalado, vai entrar em depressão. Vou procurar o jogo e... O legislador já teve esta preocupação de que se a pessoa tem esta capacidade de resistência diminuída, é aonde vai ser mais fácil ele ser instigado a se suicidar. E por isso a duplicação de pena nesse sentido. Então, meus amigos, era isso. Eu fiz alguns brevíssimos comentários sobre o aspecto penal. Eu tomei a liberdade de me valer esse trabalho. Aliás, liguei para o Vitão, a edição que saiu agora. Fiquei impressionado com a qualidade do trabalho do Vitor aqui. O Vitor dá aula de parte especial lá no Damásio há 20, 25 anos, é promotor, atua nesta área há muito tempo, extremamente profundo conhecedor de detalhes. Não é que ele escreve da teoria, ele vive isso. O Vitor Eduardo Rios Gonçalves, fiquei muito feliz com o trabalho dele, sétima edição aqui do nosso esquematizado. Esses breves comentários foram feitos depois de trocar algumas ideias com ele, com o professor Sebrian, que também está na nossa coleção. E o que mais me preocupou foi escutar, quando por um acaso comentei com o Igor e com a Isabela, que ele já sabia de tudo do tal do Baleia Azul. Isso me preocupou, né? E por isso um alerta. O que eu quero deixar de mensagem final, nós que somos pais, eu tenho 3 filhos, vocês sabem disso, o nosso papel extremamente importante de como devemos criá-los, de estar muito próximo, de estar sempre explicando, de escutei na internet, né, a criança era menosprezada pelo pai, sofria muita repressão pelo pai, e se sentia, entrava num quadro depressivo e começava a procurar, porque quando a pessoa está nesse momento de depressão, em casa ela não encontra apoio, ela vai para a rede social, ela entra naquilo e aí não sai mais. E por isso que as autoridades têm que ser extremamente firmes no combate a essas pessoas. Sobre o marco civil da internet, se daria para responsabilizar o provedor, o marco civil da internet foi muito tímido na minha visão, muito tímido. Eu estou com ele aqui, até comento no nosso esquematizado, no capítulo 19, mas há uma situação da lei que trata do marco civil da internet, anotem aí, 12.965/2014, no seu artigo 19, diz que responsabilidade por danos decorrentes de conteúdo gerado por terceiros. O provedor de conexão à internet não será responsabilizado civilmente por danos decorrentes de conteúdo gerado por terceiros. O provedor não responde. Mas vem o 19. Com o intuito de assegurar a liberdade de expressão e impedir a censura, o provedor de aplicação de internet somente poderá ser responsabilizado civilmente por danos decorrentes de conteúdo gerado por terceiros, se após, olha isso, gente, foi um retrocesso aqui, ordem judicial específica não tomar providências para, no âmbito e nos limites técnicos do seu serviço e dentro do prazo assinalado, tornar indisponível o conteúdo apontado como infringente, ressalvadas as disposições legais em contrário. O que se aconteceu aqui foi uma supervalorização da liberdade de expressão e da proibição da censura no âmbito da internet. E o que aconteceu foi que, para eu responsabilizar o provedor civilmente, eu dependo de, olha isso, artigo 19 do Marco Civil da Internet, ordem judicial específica. Não basta uma notificação por parte do pai da criança. Ele precisa entrar no judiciário, notificar, e aí o judiciário dar um provimento judicial, e aí sim eu poder pensar em responsabilizar. O artigo 21, ele diz que o provedor de aplicação de internet que disponibilize conteúdo gerado por terceiros,
será responsabilizado subsidiariamente pela violação da intimidade decorrente da divulgação, sem autorização de seus participantes, de imagens, vídeos ou de outros materiais contendo cenas de nudez ou atos sexuais de caráter privado, quando, após recebendo a notificação pelo participante ou do seu representante legal, deixar de promover de forma diligente, no âmbito técnico, a indisponibilização do seu conteúdo. Ou seja, o marco civil da internet só vai responsabilizar o provedor quando se tratar de cenas de nudez ou atos sexuais de caráter privado e houver a notificação privada. Eu, com o máximo respeito, acho que essa lei foi fruto de um lobby muito grande dos provedores aí. Isso realmente, resumindo, eu só consigo responsabilizar o provedor notificando extrajudicialmente se tratar de cena de nudez. Se não se trata de cena de nudez, eu preciso ir para o judiciário para que o judiciário dê um provimento judicial, e aí sim. É óbvio que se sai um provimento judicial, no dia seguinte eles alojam em outro lugar. Isso realmente, mas é realmente um retrocesso, na minha visão, o marco civil da internet nesta questão de responsabilização do provedor. Tá bom, meus amigos? Então é isso. Queria, então, agora vamos conversar com os meus amigos. Vamos agora, eu vou falar com os meus amigos do Facebook Live e eu termino com o Periscope. Eu queria agradecer a presença dos meus amigos do Facebook Live aí presentes, José Rubens, que está presente, a Adriana, que está presente aí. Muito obrigado pela participação dos meus amigos e que sirva de alerta isso para que a gente fique atentos a essas situações que estamos vivenciando. Vou encerrar a Facebook Live e vou falar com a turma do Periscope. Bruna Curitiba na área, muito obrigado pela presença. R. Ferreira, Rômulo de Recife, obrigado pela presença. Turma aqui do Paulo André, presente. Carla Dornelles, muito obrigado pela presença aqui do Facebook Live. Ricardo Freitas, Igor Fará, Daniel. O Igor que estava aqui no começo acaba de entrar no Facebook Live. É ele aí, né? Igor Fará. O Ricardo Freitas, Luciana Aires, muito obrigado. É você, né, Igor? Você que acabou de entrar, de dar o seu depoimento, está presente aqui. Vou desligar o Facebook Live e vou voltar para o Periscope. Tudo bem? Galera do Facebook Live, muito obrigado. Que isso sirva de alerta para as nossas crianças, né? E o nosso comportamento como pai. Vamos desligar aqui. Valeu. E volto, então, para a turma do Periscope, agradecendo o Jefferson pela presença. Eu vou desligar aqui. Vamos desligar aqui. Diminuindo, vamos lá. Arthur Luizio, Bandeirantes, Marielle, obrigada, ótima live, professor. Cris Mendonça, Vitória, Viviane, Ferson Alves de Juazeiro, Arthur de Arapiraca, Tilizardo, obrigado, professor, muito obrigado pela presença, super fã. A Priscila é super fã, aliás, meus seguidores aqui que são super fãs ganharam o livro. Eu preciso aí organizar como vai ser, mandar os e-mails, tá bom, gente? Priscila, eu sei que é super fã. Como é que vira super fã? Eu acho que é isso aí, Priscila 007. Eu acho que é clicando ou assistindo as lives lá, não sei quantos milhões de, não, mil curtidas, você virou super fã, tá bom? Vamos voltar. Obrigado, professor, muito esclarecedor o vídeo, diz o Ellison. Queria então agradecer. Esta questão de hipnose é muito complexa. Teixeira de Freitas, São Sebastião, Natasha, obrigado. Sinop na área. Professor, quando será o sorteio dos livros lá no grupo do Face? É verdade, eu realmente não fiz sorteio no grupo do Face, preciso marcar por lá. Eu estou trabalhando no livro. Quando eu conseguir finalizar a atualização, eu vou estar muito presente nas redes e fazendo muito mais sorteio. F58 é uma comunidade de mídia social que compartilhou fotografias da primeira suicida Rina, disse a Priscila. Essa é uma das expressões realmente, o F58. Aparece isso aonde? Eu acho que em hashtag, né? Fiquem atentos aí com os filhos, comportamentos estranhos do seu filho. Isso tem que, a gente tem que estar atento do que eles estão fazendo, como é que eles estão se comportando, o que eles estão assistindo. Se qualquer comportamento estranho, temos que estar atentos. É uma responsabilidade nossa hoje
porque a gente dá o iPad, dá o dá a rede social na mão e muitas vezes, né, é uma maneira de dar o iPad para que a gente possa fazer as nossas coisas. Isso é um perigo, porque a gente tem que estar atento, né? Na minha época não tinha nada disso, né? Era carrinho de rolemã, era empinar pipa, né? E esse mundo nosso está muito complicado. Tá bom, gente? Fiquem atentos. F-58 faz parte de uma das 50 ações que mandaram fazer no jogo, disse a Ariane, tá? Fiquem atentos aí. E aí, claro, a parte final aqui que eu poderia pensar, as ameaças que são feitas, aí não há dúvida que o crime de ameaça também estaria identificado, tá? Especialmente a necessidade de se saber quem é o tutor. Eu tenho que saber quem é o tutor, porque ele é o que vai instigar. Não basta analisar em tese a questão, isso é extremamente importante, tá bom? Galera, vamos lá, vamos voltar a trabalhar. Muito obrigado aí na tarde de hoje pela companhia de vocês e a gente vai falando, tá bom? Muito obrigado, a gente se vê e até o próximo encontro.